Esse chazinho parece ótimo, Ellie. Quem é a sua amiga? Ah, Daisy! Prazer em conhecê-la, Daisy. Ah, olá, Alien Raivoso. Veio tomar um chá com a Ellie e com a Daisy? É verdade, Pocoyo. O alien raivoso raptou a Daisy. Pocoyo, cuidado! Puxa vida, Pocoyo, você perdeu! É mesmo, Pocoyo. Esse troféu é muito bonito, mas não se esqueça da sua missão. O que você vai fazer para pular para o outro lado? Pocoyo, olhe! Um bônus! Muito bem, Pocoyo! Você passou de fase! Olhe, Pocoyo, logo acima de você tem uma chave. Talvez, se fizer a Sonequita dormir... Pocoyo, essa canção de ninar é horrível. Acho que você precisa de ajuda. Depressa, Pocoyo! É a sua chance! É melhor ter cuidado, Pocoyo. Esta fase parece difícil. Thank you.
Pocoyo, lembre-se que você ainda tem um bônus. Você conseguiu, Pocoyo! Muito bem, pessoal! Alien raivoso, não precisa ser tão raivoso! Da próxima vez que quiser algo, é só pedir com delicadeza e educação! Olá, Pocoyo. Eu não sou o Pocoyo. Eu sou o Super Inventor Pocoyo. Ah, entendi. Você é um Super Inventor. O Super Inventor Pocoyo. E você poderia nos mostrar alguma de suas invenções? Uau! Isso é uma invenção muito legal! Para que serve? Tá quebrada! Ah, entendi! Está quebrada! Espere! Ah, você tem outra invenção. Para que serve essa? Não está pronta. Pocoyo, por acaso você tem alguma outra invenção? Alguma que já esteja terminada ou que funcione? Ah, ok. Por ali. Uau! Isso é incrível! Uma super invenção! Uau! É uma máquina de teletransporte! E você poderia nos dar uma demonstração? Um voluntário! O Pato! Que ótimo! Pato, o Pocoyo construiu uma máquina e gostaríamos de experimentá-la. Estávamos pensando se você... se você gostaria de nos ajudar. Espere aí! E você espere aqui, tá? Entendi! Essa é mais uma das suas invenções. Incrível! É uma máquina para ler os pensamentos. Ao ler a mente do Pato, nós vamos saber se ele quer participar desse experimento. O Pato disse sim! Temo que perdemos nosso voluntário. Parabéns, Ellie! Nós conseguimos o nosso voluntário de volta! Epa! Isso é estranho. Ele já deveria ter aparecido. Ah,
A máquina de teletransporte tem um vírus e o Pato está preso dentro dela. A gente tem que ajudar ele a sair de lá. Entra na máquina. Lagarta, a gente precisa salvar o Pato. Assim que o Pocoyo der o sinal, a gente precisa apertar o botão e trazer os nossos amigos de volta. Excelente! Agora a gente só precisa achar o Pato. Mas esse mundo é gigante! A gente nunca vai achar ele. Ah, aí está ele! E o vírus está atrás dele! Corra, Pato! Corra! O vírus... ele se despedaçou. Ah, não! Ele está se reconstruindo! O que você quer dizer, Pocoyo? Ah, está na hora de dar o sinal para a lagarta. Está certo. Eu vou cuidar disso. Lagarta, você se lembra do que o Pocoyo explicou antes? Ótimo! Agora você precisa apertar o botão. Não, não. Concentre-se, lagarta. Isso é muito importante. Você tem que apertar o botão. Não, lagarta, esse botão não. Você tem que apertar o botão vermelho, o que tem o sinal da seta. Não, lagarta, você precisa se concentrar. Atenção, lagarta, o botão grande, o vermelho. Isso mesmo, lagarta, o botão vermelho. Não, não, lagarta, você precisa apertar o botão. Não? Mas, lagarta, a gente precisa trazer os nossos amigos de volta. Ufa! Bem na hora. Isso foi muito emocionante. Ah, o vírus ainda está aí. Excelente! Agora está bem melhor. Olá, Pato. Ah, me desculpe. Quero um pouco de silêncio, não é? Bem, então pode deixar que eu... Ah, é mesmo. Silêncio, claro. Ah, um celular novo. Parece sofisticado. O que pretende fazer com ele? Claro, a primeira coisa a fazer é escolher o toque do celular. Thank you.
Ah, que música divertida! Parece que não é só você que gosta do toque do seu celular, Pato. Isto virou uma verdadeira festa. Pronto, agora sim, sozinho novamente. Ah, um passeio tranquilo sozinho. A Ellie está ligando. Ah, entendi. A Ellie ligou porque queria ouvir o toque do seu celular de novo. Bem, dá pra entender por quê. É o Pocoyo. Ele deve querer ouvir o... Ora, Pato. Volte. Essa música é tão divertida. Pôs o telefone no modo silencioso. Isso significa que ninguém mais vai incomodá-lo. Bem, acho que isso faz sentido. Olhe! Todos os seus amigos estão aqui. Por que não deixa seu telefone aí e se junta a eles? Pato! Seu telefone! Ninguém ligou? Que estranho! Ninguém de novo? Então, de onde está vindo esse zumbido? Ah, é só a sonequita roncando. Parece que foi alarme falso. Ah, sinto muito, Pato. O bolo acabou. Mas ainda há muitas cenouras. Pato, o que está jogando no celular? Bem, parece divertido. Mas não seria mais divertido brincar com seus amigos? Não, não jogue! Pato, parece que o Octopus precisa do seu telefone. Não tem problema, não é? Poxa, parece que o Octopus pediu uma pizza. Ele mandou mensagem para todos os seus amigos. Aí está aquela música divertida. Não é legal, Pato? Uma festa com pizza. Ah, agora sim! Tchau, pessoal! O computador da Ellie. Olá, Ellie! O que é isso?
Um computador? Mostre pra gente! A tela? Muito bem! E o teclado? Certo! E o mouse? A Ellie está ocupada, Pocoyo. Ela está jogando um videogame. E agora, um momento de silêncio com Sonequita. Olá, Pocoyo. Uma mesa? Uma cadeira. Cadeira! Um abajur. Ora, Pocoyo. Abajur. Tchau. Bem, boa noite. Pocoyo, a Ellie está brincando com o computador dela. Computador! Vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? Tela! Tela! Certo, a tela. E o que é isso? E isso? O mouse! Essa não. Eu acho que a Ellie quer brincar com o videogame dela agora, Pocoyo. Brincar? Acho que você vai ter que esperar um pouco, Pocoyo. Cardápio de números. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, hora de um bom lanche. Parece que o pato está pronto para fazer o pedido. 7 cogumelos. Muito bem. 7 cogumelos. Puxa vida. Bem, que tal 7 morangos? 7 morangos. 7 morangos. Ah, pobre pato. Vocês podem dizer ao pato quantos corações existem? 7 corações. Isso mesmo, 7. Você venceu! Nossa! Isso é fantástico! Sim, Ellie. O Pocoyo quer brincar com você. Pocoyo, a Ellie está pronta para brincar. Brincar! Brincar sozinho é divertido, mas brincar com os amigos também é muito divertido. Viva!
Vamos cantar! Você senta na sua mesa. Quando você quer jogar um jogo no computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Computador. Isso é um computador. Isso é um computador. Isso é um computador. Você vê coisas na tela. Você escreve com o teclado e controla com o mouse. Isso é um computador. Olá, meninas! O que vocês estão fazendo? Ellie, Nina, não fiquem assim. Deve haver algum passo de dança de que as duas gostem. Nossa, isso é que é dança! Vamos procurar quem mais quer ver os passos de vocês. Thank you.
Espere um pouco. Roberto? Fantástico! Vocês são ótimos dançarinos! Carinho para Lola. Vejam, é o Pocoyo e a Lola. Olá, Pocoyo! Oiê! E olá, Lola! Vocês dois estão se divertindo, não é? Lola! Pare! O que foi que você encontrou? Cachorrinho! Sim! Um cachorro de brinquedo! E o que é isso nas costas do cachorro? Será que algum de vocês sabe dizer o que é isso nas costas do cachorro? Uma chave! Uma chave! Sim, é isso mesmo! Uma chave! Ele deve ser um brinquedo de dar corda. Isso, Pocoyo! É uma boa ideia girar a chave! Continue girando! Pronto! Agora, coloque o cachorro no chão. Ah! Veja só isso! Ah, ele late também. Não é uma graça. Ah, cachorrinho. Pocoyo, eu acho que a Lola quer brincar. Eu acho que precisa dar mais corda. Esse truque foi bem legal, não foi? Olha só, a Lola também está fazendo truques para você, Pocoyo. Lola, isso também é muito legal. Tudo bem, não se preocupe, Lola. Pocoyo,
Eu acho que tem alguém se sentindo triste. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está triste? A Lula está triste, pobre Lula. Bem, você estava brincando com o seu novo brinquedo e eu acho que ela se sentiu esquecida. Pronto, assim é bem melhor. Não se preocupe, Lola. O Pocoyo te ama muito mais do que ele ama o cachorrinho de brinquedo. Isso parece muito divertido. Às vezes, tudo o que você precisa é prestar um pouco de atenção aos cachorrinhos e às pessoas que estão à sua volta e tudo fica muito mais feliz. Um viva para o Pocoyo! Um viva para a Lola! Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo. Olá. Yuhu. Alguém sabe me dizer com o que o Pocoyo está brincando? Blocos? Não, acho que o Pocoyo está brincando com... Minha nossa! Puxa! Parece que são blocos mesmo! Bem, é divertido brincar com blocos também. Muito bem! Olhem só, pessoal! O Pocoyo construiu uma bela e alta... relógio! O quê? Que estranho! De onde surgiu esse relógio? Que ótima ideia! Uma boa soneca sob a sombra de uma linda e exuberante... geladeira! Tudo parece muito gostoso, Pocoyo. Talvez seja hora de fazer um lanchinho. Ah, o Pocoyo vai preparar um sanduíche. Ótima ideia. Primeiro ele precisa de uma fatia de... pão! Depois de uma fatia de... queijo! Que delícia, Pocoyo. Você preparou um delicioso... é isso aí. Se você não pode comer um sanduíche, pelo menos pode tocar um banjo. Escorregador! E
isso. Não há nada mais divertido do que tocar um... trampolim! Carro de corrida! Concordo, Pocoyo. Vamos tentar resolver esta confusão. Ah, agora eu entendi. A Nina está brincando de palavras mágicas. Ah, muito bem, Pocoyo. Uma festa. Está faltando alguma coisa? Ele! Pato! Boa! Tchau, tchau! Blocos musicais. Olá, Pocoyo! Oiê! Ah, blocos! Hoje é um bom dia para brincar de construir. E ainda tem mais blocos. Você viu isso? Talvez não seja nada. Muito bem, eu realmente vi alguma coisa agora. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que aconteceu quando ele cantarolou? Os blocos se mexeram! Meu Deus, vejam só esses blocos se mexendo! Bem, eu digo que esses blocos não são normais. Eles realmente adoram a música, não é? Eles têm bastante ritmo. Conseguem dançar direitinho, não é? E quando acaba o som, todos eles param de se mexer. Oh, que ótima ideia! Vamos ver o que acontece quando a gente toca diferentes tipos de música. Rock'n'roll! É isso aí!
Ah, um bom jazz. Esse é meu tipo favorito, Pocoyo. Música clássica. Que som impressionante. Pocoyo, o pato, bem. Pocoyo, você precisa ajudar o pato a voltar para o chão. Ele está em cima dos blocos. Você acha mesmo que deveria fazer isso? Você lembra o que acontece quando a música para, Pocoyo? Alguém aí pode ajudar o Pocoyo? Vocês lembram o que acontece quando a música para? Os blocos caem! Todos caem no chão! Sim, e se os blocos caírem, o pato vai cair também? Pocoyo, rápido! Como você pode subir lá em cima e salvar o pato? É claro! A Poconave está aqui para resolver o problema! Muito bem, Pocoyo! Bravo! Bem, essa foi uma aventura e tanto! Música é realmente uma maravilha, não é? Um viva para a música! E um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Pocoyo, Ellie e Pato. Olá! Do que estão brincando? Bolinhas de gude. Que divertido. Vejamos. O objetivo é pôr sua bolinha de gude no buraquinho ali no meio. Não é? E como estão se saindo? E você, Pocoyo? É uma bolinha de gude preta especial. Ah, sinto muito, Pocoyo. Você quase acertou. Agora é a vez de quem? Espere. O que está acontecendo? Está bem, Pocoyo, mas como a sua bolinha de gude se moveu sozinha? Acho que vocês descobriram um buraco negro.
Ele suga tudo que estiver por perto. E vocês sabem o que isso significa, não é? Pocoyo, não é hora de dançar. Vamos, afastem-se desse buraco. Boa ideia, Pato. Segure-se na árvore. Aguentem firme, pessoal. Isso foi engraçado. Mas precisamos arrumar um jeito de tirar a Ellie dali. Alguém pode acender as luzes? Ah, que alívio! Parece que está tudo bem. Exceto por um pequeno detalhe. Todas as cores estão invertidas, incluindo as de vocês. Pato, você não é mais amarelo. Agora você é roxo. E Ellie, agora você é verde. Gostaria que tudo voltasse ao normal, não é? Bem, talvez seja possível. Está tentando encontrar uma forma de voltar ao seu mundo, Pocoyo? Bem, talvez sua bolinha de gude preta seja a solução. Talvez ela possa levá-los de volta para casa. Isso, Ellie. Ali está ela. Neste mundo, a bolinha de gude preta do Pocoyo só poderia ser branca. Mas e agora? É isso aí. Um buraco branco. Pulem, pessoal. Não quer ser amarelo de novo? Com certeza, este não é o mundo de vocês. Vocês viraram papel. É melhor encontrarem aquela bolinha de gude. Bom trabalho, Pato. Minha nossa, agora viraram balões. Pessoal, vocês voltaram. Não se esqueceram de nada, não é? Boa pergunta, Pato. O que vocês vão fazer com ela? Parece que Pocoyo teve uma ideia. Um foguete? O que vai fazer com ele, Pocoyo? Ah, entendi. Então, vou iniciar a contagem regressiva. Prontos? 3, 2, 1... Nossa, vejam só, anoiteceu. Sabem o que isso significa, não é? É hora da festa. Bom dia, Pocoyo. Olá. Vejo que saiu para passear. Ovos de galinha. Que estranho. Onde estará a mãe deles? Música.
Que maravilha! Mas nem sinal da mamãe. É melhor você cuidar dos pintinhos até que ela volte. Acha que consegue? Sim! Pocoyo cuida deles. É melhor ir atrás deles, Pocoyo. Acho que precisam aprender a se empoleirar. Ah, muito bem. Parece que você precisa de ajuda, Pocoyo. Que tal chamar o Pato? Não, Pato. Ellie ajuda Pocoyo. Ellie? Aposto que ela daria uma ótima mãe. Ellie. Será que pode ajudar o Pocoyo a cuidar dos pintinhos? Que estranho! Alguém conseguiu fazer com que se comportassem. Mas quem? É Pato! Que surpresa! Uma mamãe galinha melhor do que esperávamos. Incrível! Você conseguiu! E agora, Pato? Voar? Mas galinhas não voam, Pato. Inacreditável! Você tem um dom para cuidar de pintinhos, Pato. Minha nossa, você é cheio de surpresas. E agora, o que será? Essa não. Pato, o que aconteceu com sua ninhada? Ah, a mãe deles finalmente os encontrou. Bem, é claro que os pintinhos precisam ficar com a mãe deles. Pobre Pato. Talvez seja bom descansar um pouco. Pronto, Pato. Durma bem.
Minha nossa! Parece que fez novos amigos para sempre. Que lindo! Boa noite, Pato. E boa noite a todos. Preparar? Apontar? Já! Olá, Pocoyo! Oiê! Olá, Ellie e Pato! O que está acontecendo aqui? Corrida! Ah, entendi! Vocês estão apostando uma corrida? Que divertido! Muito bem, pessoal! Preparar? Apontar? Já! E Ellie assume a liderança! Seguido de Pocoyo em segundo, e em terceiro lugar está Pato! Esperem! Pato está em primeiro! Coitados da Ellie e do Pocoyo! Surfando na internet com Ellie. Oi, Ellie. Ellie, procure, Ellie. O Pocoyo quer que você procure por uma palavra em seu computador. Rápido. Ellie está procurando por coisas rápidas. Rápido. Sim, isso é muito rápido. Muito, muito rápido. Mais. Lento. Pocoyo gostaria de ver algo lento. Lento. Isso é lento. Muito lento. Obrigado, Ellie. Sim, obrigado, Ellie. Bom trabalho! Sim, Pato! Você continua em primeiro lugar! Ah, não! Você está em segundo! Ellie está em primeiro! Oh! Lá vai o Pocoyo! Vocês podem me dizer quem está em primeiro lugar? É isso mesmo! E quem está em segundo? O Pato está em segundo! É Gato! Vocês acertaram! E quem está em terceiro? O Pocoyo está em terceiro! Pocoyo, isso não foi legal! Animais, de ponto a ponto. Olá, Pocoyo. Ah, eu entendi. Você está concentrado nesta imagem. Você sabe o que é isso? Por que você não liga os pontos para terminar o desenho? E agora, Pocoyo? Você sabe que animal é este? Vamos ligar mais pontos. Agora você sabe que animal é esse, Pocoyo? Será que vocês podem dizer ao Pocoyo o que é isso? É um porco! É isso mesmo! É um porco! Bom trabalho! Parece que o Pocoyo continua em primeiro lugar. E aí vem Ellie e o Pato. Ah, não. Tem alguma coisa errada no carro deles. E no do Pato também. Veja, Ellie e Pocoyo estão correndo a pé.
Que maravilha! Todos chegaram em primeiro lugar. Que corrida emocionante! Vamos cantar! Preparar! Apontar! Já! Primeiro! Segundo! Terceiro! Preparar! Apontar! Já! Rápido! Rápido! Missão espacial. Olá, pessoal! Aí! O que está havendo aqui? Foguete! Ah! Vocês estão fazendo um foguete! Por quê? O que foi, alienzinho? Ah! Você vai voltar para o seu planeta! Que maravilha! Parece que eles estão prontos para o lançamento. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignição. Uau! Isso é emocionante! Professor Pato. Bem-vindos a mais uma lição com o Professor Pato. Preste atenção, classe. Hoje vamos falar sobre o espaço. Este é o Sol. O Sol. E esta é a Lua. A Lua. Planetas. Estes são planetas. E estrelas. Soninho, você sabe como isso se chama? Vocês podem dizer ao Soninho o que são? Estrelas! São estrelas! Parece que o alien raivoso tem algo a dizer. Maravilha! Agora todos aprendemos sobre o espaço. Lição aprovada pelo Professor Pato. Você conseguiu, Pocoyo! Você voou pelo espaço! Pare! Planeta! O que vocês acham? Isso é um planeta? Não! É o Sol! Isso mesmo! É o Sol. Você vai pilotar, Pato? Mas... Oh, não! Isso não é um planeta, Pato. Vocês podem dizer ao Pato que é isso? É a Lua! É a Lua! Isso mesmo. É a Lua. Veja, alienzinho. Esse é o seu planeta? Sim, você o encontrou! Houston, temos um problema.
Agora é hora do Fred Mandou, aquele jogo maravilhoso onde todos se levantam e fazem o que Fred manda. Fred Mandou, correr! É isso, corram! Fred Mandou, rir! Vamos, vamos rir! Fred Mandou, dançar! Vamos dançar! Fred Mandou, acabou! Alguém está batendo a porta. Ah, oh, são os pais do alienzinho. Ah, eu entendi. Era só uma brincadeira. Mas está na hora do alienzinho ir para casa. Vamos nos despedir. Tchau! Adeus! Tchau! Parece que eles partiram em outra missão. Tchau, tchau! Tchau! Vamos cantar! 'Colorindo o meu mundo'. Ah, aí está o Pocoyo. Olá! Oi! Ah, que brinquedos bonitos e que cores legais eles têm! O que foi, Pocoyo? Você está vendo alguma coisa lá? Caramba! O que é isso que você achou, Pocoyo? Isso parece muito interessante. Botões! Sim, por que não? Tente, aperte um desses botões. Vamos ver o que acontece. Veja só isso! O seu trem ficou vermelho. Veja isso! Ah, o que será que está fazendo as cores mudarem? Você sabe, Pocoyo? Será que vocês podem ajudar o Pocoyo? O que vocês acham que ele está fazendo que está mudando a cor das coisas? Apertando os botões! Sim, eu acho que vocês estão certos. Quando o Pocoyo aperta os botões desse brinquedo, as cores mudam. Ah, tente apertar um outro botão, Pocoyo. Sim, é isso mesmo. É o brinquedo. Ele muda a cor das coisas. Incrível!
Todos os blocos ficaram vermelhos. Legal! E uma nova cor para o rádio. Uau! Cuidado, pato! Hã? Hã? Minha nossa! Opa! Cores, cores, cores! Ah, minha nossa! Cuidado, Pocoyo! Ah, Pocoyo? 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 Você está se divertindo mudando as cores? Sim. E você acha que estão todos se divertindo também? É mesmo? Você gostaria de colocar as coisas de volta ao normal, Pocoyo? Bem, tenho certeza que podemos fazer isso. Só precisamos nos lembrar qual é a cor que cada um tinha antes. Será que algum de vocês pode ajudar o Pocoyo? Por que vocês não avisam quando o Pocoyo acertar a cor? Vamos lá, Pocoyo. Comece a testar algumas cores. Primeiro, qual é a cor do pato? Rosa? Não! Azul? Não! Amarelo? Isso mesmo, o pato é amarelo! Sim! Vamos ver quem mais... Ah, sim! A Ellie! Vejamos então, será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo qual é a cor verdadeira da Ellie? Amarela? Não! Azul? Não! Sim, ela é rosa, é claro. Eu acho que agora está tudo de volta ao normal. O que foi, pato? O que está errado? Poxa, o chapéu do pato ainda não está da cor certa. Você está vendo, Pocoyo? Muito bem, Pocoyo. Foi um ótimo trabalho de todos vocês. Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! A incrível máquina de mistura! Ah, olá, Pocoyo! O que foi? Ah, uma máquina! Uma máquina muito estranha e que parece bastante complicada também. Mas o que essa máquina faz, Pocoyo? Um trompete e um rádio. Mistura! Mistura? Ah, então é uma máquina de mistura. O que é isso? Trompete que toca todo tipo de música. O que vocês acham disso? Vocês gostaram do novo brinquedo do Pocoyo? Sim, gostamos! Eu também! E é um trompete que qualquer um consegue tocar. Tente um pouco, lagarta. Incrível! E que nome você vai dar? Trádio?
ou Rumpet? Bem, tenho que reconhecer que é de fato uma máquina incrível. Olá, Ellie. Ah, entendi. Você está aguardando um telefonema. Ah, e é um telefonema importante. Pocoyo, o que você está fazendo? Pocoyo, acho que não é uma boa ideia. Minha nossa. Caramba, um trem? E uns trilhos? Nossa, vejam isso! Um trem-telefone! Cuidado! Tem alguém na linha! Ellie, eu acho que agora você realmente perdeu o seu telefonema. Rápido, Ellie, atenda! Pocoyo, eu não acho que a Ellie tenha ficado muito feliz. Pocoyo, esse osso é da Lola. E uma mola? Não, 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 Pocoyo, não me diga que você vai fazer... Veja só isso! Um osso que pula! Isso é fantástico! Mas temo que não para a Lola. Pocoyo, talvez seja a hora de acabar com essa brincadeira. Um chapéu. Um bolo. E umas velas. Mais um! O que vocês acham? Acham que o Pocoyo deveria trazer as coisas de seus amigos de volta ao normal? Sim! Pocoyo, talvez seus amigos tenham se chateado com você porque você pegou as coisas deles sem perguntar. Bom, eu ainda acho sua máquina fantástica. E eu não sou o único, sabe? Eu tenho uma ideia. Por que você não convida seus amigos para uma festa da incrível máquina de misturar? Mas você não pega mais as coisas deles. Não? Vocês acham que o Pocoyo deveria fazer uma festa para seus amigos? Sim, fazer uma festa! Oba! Muito bem! Então será uma festa! Olá para todos! E sejam bem-vindos à festa da incrível máquina! Temos bolos voadores! Trens que enchem bexigas! Árvores gigantes que falam. E não se esqueçam da máquina de fazer bolas de sorvete. Que delícia! Perdoa, Pocoyo? Que festa! E que alívio! Um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Pocoyo Invisível. Olá, Pocoyo! Oi! Está gostando do seu livro de histórias? O que é isso? Uau! É um brinquedo! Com um grande botão laranja!
Vocês viram isso? A árvore sumiu! Voltou! Eba! Que brinquedo fantástico! O Pocoyo está balançando no balanço invisível. Um carro invisível. Isso sim é divertido. Uau! Minha nossa. Quanta diversão. Ah, meu Deus. Oi. Ah. Bem, você está se divertindo muito, não é? Mostra pra ele. Ótima ideia, Pocoyo. Ellie, o Pocoyo quer te mostrar uma coisa incrível. Ah, você está ocupada demais com seu chá da tarde? Mostrar pro pato. Pato, pato, veja, veja. Pato, pato. Pato, pato. Amigos. Você teve uma ideia? Minha nossa. Você está invisível. Esse brinquedo fez você ficar invisível. Caramba! Não, Ellie, não foi a sua boneca. Vocês podem contar para Ellie quem comeu o sanduíche dela? Foi o Pocoyo! O Pocoyo comeu o sanduíche dela! Ah, ela não acredita na gente! É você, Pocoyo, andando nesse patinete? Vocês podem contar ao pato quem está mexendo no regador dele? É o Pocoyo! O Pocoyo está mexendo nele! O pato acha que a culpa é da Ellie. Pocoyo, você não acha que já arrumou confusão o bastante? O que ele está aprontando agora? Não, Ellie. Você não precisa ficar com medo. Não mesmo. Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo por que a Ellie e o Pato não estão mais com medo? Eles podem te ver! Ellie, Pato, o Pocoyo estava apenas se divertindo com seu novo brinquedo. Afinal de contas, ele tentou brincar com vocês dois.
mas vocês estavam muito ocupados. O que foi, Ellie? Você tem uma ideia? Uma nova brincadeira? Qual? Ah, minha nossa! Isso é meio estranho. E também muito engraçado. Um viva para as novas brincadeiras! E um viva para os amigos visíveis! Tchau, tchau! Até breve! Problema em dobro. Olá, Pocoyo! Oi! Deixe-me adivinhar. Você vai brincar de jogar bola. Posso brincar? Não? Ah, vamos lá, Pato. É divertido. Parece que o Pato não quer mesmo brincar de jogar bola. Bem, o que você quer fazer, Pato? Entendi. Você quer brincar na gangorra. Bem, e se você jogar bola com o Pocoyo e depois vocês dois vão na gangorra? Ah, você só brinca se for na gangorra. Ah, oi, Ellie. Brincar? Parece que o Pocoyo finalmente achou alguém para brincar com ele. Ah, não fique assim, Pato. Sabe, você pode ir lá brincar com eles. Não? Você vai ficar aí sentado se lamentando, é isso? Isso não parece ser muito divertido. Algum de vocês pode dizer ao Pato quantas pessoas é preciso para brincar na gangorra? Duas! Duas pessoas! Isso mesmo! O lance da gangorra é que você só consegue se divertir se tiver um amigo para brincar com você. O que foi, Pato? Você disse que você tem um amigo? Um amigo perfeito? Quem é? Mas isso é uma máquina! Ah, entendi! Esse botão liga a máquina! Minha nossa! Pato! Essa máquina fez uma cópia de você! Parece que agora você realmente encontrou o amigo perfeito, Pato! Alguém igualzinho a você! Minha nossa! Vocês dois querem brincar com a mesma coisa! Um outro pato? De que vocês vão brincar? Isso parece ser... melhor. Você está certo. Esses patos não se deram tão bem assim. Talvez esse seja perfeito. Aham! Regar as plantas, sua atividade favorita. Este pato gosta de regar as plantas tanto quanto você. Uma piada! Que maravilha! Eu acho que esse pato já ouviu essa piada antes, Pato. Parece que esse pato quer assistir o seu outro canal favorito. Um outro pato. Minha nossa, a cópia do pato copiou a si mesma. Pato, será que essa máquina está mesmo te ajudando a ter o que você quer? Você acha que os outros patos são egoístas? Eles querem apenas brincar do jeito deles. Minha nossa, acho que essa máquina realmente não foi uma boa ideia. Ah!
Pocoyo, Ellie, o pato tem um... teve um probleminha aqui. Será que vocês podem dizer ao Pocoyo e à Ellie onde está o problema? Atrás de vocês! Olhem atrás de vocês! Tem patos por todos os lados! Oh, eles estão fora de controle! O que nós podemos fazer? Pensem. Você teve uma ideia? Rápido! Por favor! Se apressem! Rápido! A máquina! É claro! Minha nossa! Vocês acham que o Pocoyo deveria apertar o botão e desligar a máquina? Puxa, que alívio! Brincar? Fantástico! Um viva para os amigos! Um viva por serem diferentes um dos outros! O que é isso? Ah, meu Deus! Nossa! Tchau, tchau! Até breve! Vamos cantar. Guitar. Trompete. Guitar. Trompete. Tambor. Trompete! Guitarra! Shhh! Quietos! Alto! Shhh! Quietos! Alto! Shhh! Quietos! Tem um sanduíche na cesta, e a cesta na árvore está. Num dia de sol ou nublado, meus amigos, vem comigo dançar. Um sanduíche na cesta, e a cesta na árvore. Ensolarado, nublado, bem-vindos ao nosso piquenique. Sanduíche na cesta, e a cesta na árvore está. Num dia de sol ou nublado, venha para o nosso piquenique. Vamos cantar. Eu tomo um banho usando minha touca, eu uso o sabão e a escova. Eu tomo um banho usando minha touca, eu uso o sabão e a escova. Quando eu termino, eu uso a toalha. E quando eu termino, o telefone toca. E o telefone toca. E o telefone toca. Vamos cantar. Celeste.
semente. Regando, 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 regando. Um regador. Sol planta, uma planta, flor, uma flor, jardim, um jardim. Vamos cantar! Carteiro, carteiro, tem só uma carta! Carteiro, carteiro, uma carta com um selo! Carteiro, carteiro, bato carteiro! Carteiro, carteiro, esta é uma caixa! Carteiro, carteiro, uma caixa com um selo! Carteiro, carteiro, bato carteiro! Uma carta, carteiro, carteiro, carteiro a entrega, carteiro, carteiro, seu amigo a recebe. Vamos cantar. Vermelho, azul, amarelo, verde. Cores. Temos as cores: vermelho, vermelho, azul, azul, amarelo, amarelo, verde, verde, vermelho, vermelho, azul, azul, amarelo, amarelo, verde, verde. Arco-íris, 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 vermelho, azul, azul, amarelo, verde, arco-íris. Vamos cantar. Preparar, apontar. Já. Vamos cantar. Eu tenho uma barraca, ela tem uma rede, ele tem uma lanterna, vamos acampar. Estou sob as árvores, sob as estrelas, no saco de dormir, vamos acampar. Barraca, rede, lanterna, saco de dormir. Lá, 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 vamos acampar.
Vamos cantar! Se você viajar de ônibus, se você viajar de trem, se você voar de avião, leve sempre a mala. Se você viajar de ônibus, se você viajar de trem, se você voar de avião, sempre leve sua mala. Cantar com o quebra-cabeça, com a bola, com os blocos. Com os brinquedos, na caixa de brinquedos. Vamos lá. Com o quebra-cabeça, com os blocos, com a bola. Hora de brincar, hora de brincar, hora de brincar. Vamos cantar. Tênis, que jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis, que jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto, venha jogar comigo. Acerto a bola, eu marco um ponto com minha raquete. Tênis é um jogo legal. Eu acerto a bola, eu marco um ponto, porque eu adoro jogar. Vamos cantar. Esconder. Esconder. Onde ele está? Ele está na caixa. Onde ele está? Ele está fora da caixa. Onde ele está? Está na frente da pedra. Onde ele está? Está atrás da pedra. Esconder. Procurar. Esconder. Procurar. Onde ele está? Onde ele está? Ele está fora da caixa. Onde ele está? Está atrás da pedra. Onde ele está? Está na frente da pedra.
vamos cantar. Hoje vamos ter uma festa, alguns balões vamos soprar. Temos um bolo com velas, estamos prontos pra dançar. Hoje temos um aniversário, vamos abrir os presentes já. Alguns balões vamos soprar. Temos um bolo com velas, estamos prontos para dançar. Hoje temos um aniversário, vamos abrir os presentes já. Vamos cantar. Se você puder andar de bicicleta, de patinete ou de skate, você pode ir onde quiser. Não importa se é perto, não importa se é longe o lugar. Se você puder andar de bicicleta, de patinete ou de skate, você pode ir a qualquer lugar. Não importa se é perto ou se é longe o lugar. Vamos cantar. Usando minha escova, lavando meu corpo e fazendo bolhas, estou na banheira, brincando com meu patinho de borracha. Eu não tenho pressa e depois eu brinco com meu amigo. Estou na banheira. Vamos cantar. Eu vou construir uma torre, meus blocos eu vou usar. Este balde está cheio, mas logo vazio estará. Corre! Balde! Logo! Vazio! Cheio! Eu vou construir uma torre, meus blocos eu vou usar. Este balde agora está cheio, mas logo vazio estará. Vamos cantar. É hora de brincar, venha brincar com seus amigos. Você pode escolher um ou experimentar todos os brinquedos. Você pode rodar bambolê, você pode pular corda, fazer a pipa voar, balançar ou escorregar. Bambolê! Corda de pular! Pipa! Thank you.
Você pode rodar o bambolê. Você pode pular corda. Fazer a pipa voar. Balançar ou escorregar. Vamos cantar. Quando seu cão está bem sujinho e é hora de tomar um banho, pegue a escova e deixe-o bem limpinho. Você prepara a banheira e põe o seu cãozinho dentro. Quando está limpo, ele não pode se sujar de novo. Seu cão está bem sujinho e é hora de tomar um banho. Pegue a escova e deixe-o bem limpinho. Vamos cantar. Você pode ver meus dedos, então eles desaparecem. Você pode ver minha mão, então ela desaparece. Você pode ver meu pé, então ele desaparece. E eles aparecem de novo, então isso é uma mágica. Você pode ver meus dedos, então eles desaparecem. Você pode ver minha mão, então ela desaparece. Você pode ver meu pé, então ele desaparece. E eles aparecem de novo, então isso é uma mágica. Vamos cantar. Tenho uma geladeira, eu tenho um forno, eu tenho um bolo para assar. Tenho um avental, tenho uma mesa e uma cadeira, eu tenho um bolo para assar. Forno, geladeira, avental, bolo. Tenho uma geladeira, eu tenho um forno, eu tenho um bolo para assar. Tenho um avental, tenho uma mesa e uma cadeira, eu tenho um bolo para assar.